Olá, IPCA. Hoje é quinta-feira, dia 11 de outubro de 2012. Nós estamos juntos há 242 dias lendo a Bíblia e hoje vamos ler 1 João, capítulo 1. João, o discípulo amado, nós sabemos, foi o último dos discípulos a morrer. Foi o caçula do colégio apostólico e por isso mesmo o último a falecer. Perto do final da sua vida, possivelmente, uma lenda de que ele não morreria já devia ter começado a circular por conta daquele episódio que ele tratou no capítulo final do Evangelho de João. E nós vimos que lá no capítulo final de João, outras pessoas possivelmente assinaram com João dizendo: "Este é o discípulo que dá testemunho e nós estamos dizendo que o que ele afirma é verdadeiro." Isso tudo nos remeteu, de passagem, no dia de ontem, à cidade de Éfeso, onde João, segundo a tradição da igreja cristã, esteve nos seus últimos dias. Se você se lembrar, a igreja de Éfeso já existia quando Paulo passou por lá na sua terceira viagem missionária. E você vai se lembrar um pouquinho mais. Logo na quarta viagem missionária, Paulo vai deixar Timóteo para pastorear a igreja de Éfeso. E agora, depois de Timóteo, em algum momento, quem chega até lá é João. Você veja que privilégio essa igreja tem, que igreja importante, que cidade importante, tendo sido pastoreada por Paulo, por Timóteo, por João. E então, lá de Éfeso, em algum momento, o apóstolo João está gerenciando a vida cristã de diversas comunidades. Ele deve ter escrito, inclusive, o Evangelho de João lá em Éfeso, como comentamos ontem. E no Evangelho de João ele mostrou várias preocupações com relação aos judeus. Os judeus receberam o Messias, mas não creram nele. E aquela rejeição dos judeus fica muito evidenciada no Evangelho de João. Já nesta carta, parece-nos que estamos num momento posterior da história da igreja. Por quê? Porque não se fala em judeu aqui. Em 1 João, embora os temas sejam muito semelhantes, não se fala mais em judeu. Então nós estamos aqui concluindo, por conta disso, que as cartas são posteriores à escrita do Evangelho de João. E que João, ao escrever esta carta agora, nem mesmo usa passagens do Antigo Testamento e nem não faz aquelas lindas conexões entre as figuras do Antigo Testamento com a pessoa de Jesus, mas João se concentra em temas que são mais gerais e que seriam mais facilmente compreendidos por pessoas que não tivessem informações sobre o Antigo Testamento. Então isso nos faz já ter uma série de conclusões aqui. Esta carta, tanto quanto o Evangelho, foram escritas na cidade de Éfeso por João. Embora João não se identifique aqui, a linguagem que ele usa, o estilo e as figuras, tornam muito claro que o autor desta carta é o mesmo autor do quarto evangelho. E a tradição da igreja é unânime em atribuir esses documentos a João, o discípulo amado. Além disso, nós já podemos concluir que a semelhança das duas obras é tão grande que basta olhar o verso de abertura. O que era desde o princípio? Como é que começa mesmo o evangelho de João? No princípio era o Verbo. E as duas coisas nos remetem a Gênesis capítulo 1. No princípio criou Deus o céu e a terra. Estamos ainda falando de Jesus Cristo, o Filho de Deus. Se você se lembrar do propósito do Evangelho de João, lá no capítulo 20, verso 31, ele vai dizer: "Estas coisas, estes sinais, foram escritos para que vocês creiam que Jesus Cristo é o Filho de Deus e para que, crendo, tenham vida em seu nome." Nós vimos isso lá em João, capítulo 20, verso 31. E eu vou correr aqui e vou ler com você o propósito desta carta de 1 João, capítulo 5, verso 13. "Estas coisas vos escrevi, a fim de saberdes que tendes a vida eterna, a vós outros que credes em o nome do Filho de Deus." Crer, vida eterna, o nome do Filho de Deus. Os dois propósitos, tanto do Evangelho quanto desta carta, nos parecem idênticos. Basta comparar João 20, 31 e 1 João 5, 13. No entanto, há alguma diferença importante aqui. Como já dissemos, 1 João vem de um momento posterior na história da igreja. Talvez lá em Éfeso, João já estivesse lidando com outras lutas que não mais a questão da aceitação do Messias pelos judeus, a comprovação da messianidade de Jesus aos olhos do povo judaico. Mas João, como tudo indica nesta carta, está lidando agora com certas oposições, com certas heresias que ele precisa combater. Por essa época, o pensamento grego, a herança da filosofia grega já estava se desenvolvendo naquilo que mais tarde vai ser conhecida como a heresia do gnosticismo. Gnose, em grego, é conhecimento. E a ideia é que essas pessoas divulgavam que um conhecimento especial deveria ser obtido por aqueles que realmente fossem salvos.
E essas pessoas, herdeiras da tradição filosófica grega, costumavam menosprezar tudo aquilo que era material, carnal, e valorizar tudo aquilo que era espiritual. Por isso mesmo, elas achavam que o Deus do Antigo Testamento, que criou todas as coisas, era um Deus mau, porque o mundo era mau, o mundo era carnal. E o Deus Pai de Jesus Cristo era um outro Deus, um Deus diferente. E você vê a confusão que isso gera? E, por conta disso, eles afirmavam que Jesus, o Filho de Deus, o Altíssimo, o Messias, ele, na verdade, era uma pessoa distinta. O Cristo era uma pessoa distinta do Jesus carpinteiro, que nasceu em Belém. Eram duas pessoas diferentes. E que o Cristo tomou posse do corpo de Jesus no momento do seu batismo, descendo sobre ele como uma pomba. E permaneceu com ele durante todo o seu ministério, mas o abandonou pouco antes da sua crucificação. Então, que quem sofreu na cruz e quem foi crucificado foi Jesus e não o Cristo. Olha a bagunça. E aí, então, o Cristo é espiritual, é mais alto, é mais sublime do que o Jesus. E são duas pessoas distintas. E você percebe a quantidade de coisas que esse tipo de heresia pode gerar nocivas à vida da igreja. Eles achavam, então, que o Deus que criou as coisas não era o Pai de Jesus. Que o mundo material não tinha ligação com o mundo espiritual. E que, se assim fosse, se você obtivesse o conhecimento necessário, você poderia ser espiritual o suficiente para que nada daquilo que acontecesse com o seu corpo realmente importasse para o seu destino eterno. Perceba a confusão. E é disso que João está tratando aqui nesta carta. O capítulo 1 nos dá várias evidências disso. Quando ele remete de novo a mim e a você para aquele que era desde o princípio, ele está dizendo que aquele que morreu na cruz é o mesmo que criou o mundo. No princípio era o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus, e tudo foi feito por intermédio dele. João está afirmando, portanto, que o Salvador que morreu na cruz é o Criador do mundo. E ele está dizendo também o seguinte, que esse Salvador, ele tinha, de fato, um corpo humano. Uma das derivações desse conhecimento gnóstico, dessa heresia gnóstica, era que Jesus não teve um corpo de carne e osso, mas ele teve apenas uma aparência de corpo. Uma das ideias mais extremadas desse grupo era essa. Mas João está dizendo assim, não. Dá uma olhada, eu o vi com os próprios olhos, nós o contemplamos, as nossas mãos apalparam o verbo da vida. A gente tocou ele. João reclinou a cabeça sobre o peito de Jesus no dia da ceia. Então era visível, era palpável, era carne e osso mesmo que nós vimos isso no nosso Redentor, no nosso Salvador. E nós estamos dando testemunho disso e estamos anunciando isso a vocês. E nós queremos que vocês entendam isso, por quê? Porque a vida eterna é algo que pertence não só às testemunhas oculares do Senhor Jesus, mas também àqueles que creem naquilo que nós estamos dizendo que de fato aconteceu. Lembra de João 20, 31? Eu escrevi essas coisas para que vocês creiam e tenham vida. Bom, João viu, e ele está se dirigindo a pessoas que não viram, mas que se crerem, ainda que não vejam. Lembra do Tomé, o assunto de ontem? Pois é, ainda que não vejam, eles vão manter comunhão com o povo de Deus, é o que diz a parte final aí do verso 3. A comunhão com o Pai e com o seu Filho Jesus Cristo, ou seja, Jesus é o Filho do Pai, do Criador de todas as coisas. E por que João escreve estas coisas? Diz o verso 4. Para que a nossa alegria seja completa. De que maneira vamos ter alegria ao saber que Jesus Cristo viveu em carne e osso? Vamos ter alegria porque sabemos que da mesma forma que ele ressuscitou, nós também haveremos de ressuscitar. Filipenses 3:21. Sabemos também que quando ele intercede por nós, à mão direita de Deus Pai, ele intercede como alguém que entende os nossos problemas, como o nosso sumo sacerdote. Hebreus 2:17. Ou seja, saber que Jesus Cristo veio em carne e osso, que ele é o Filho do Criador do mundo, que ele é um só com o Pai, que ele é aquele que era desde o princípio, ele é o verbo da vida, e ele se fez um de nós, é algo que deve encher o nosso coração de alegria. É doutrina pura, mas é algo que realmente conforta e alegra o nosso coração. Depois de falar a respeito dessas coisas, João então vai falar, a partir do verso 5, a mensagem que temos ouvido da parte dele é esta, Deus é luz e não há nele treva nenhuma. De fato, o Senhor Deus, ele não compactua com o pecado, ele não está de acordo com a podridão
que os defensores daquela heresia que estava tentando minar a vida da igreja pregavam. Eles diziam: sou espiritual e o que faço na minha vida carnal pouco importa. Se o meu espírito estiver em luz, pouco importa em que trevas o meu corpo ande. E João está dizendo: não, não é assim. Verso 6 começa com uma expressão que vai ser muito repetida neste capítulo. Se dissermos, como eles dizem, que mantemos comunhão com Deus, mas andarmos nas trevas, nós mentimos. João com coragem está chamando os hereges aqui de mentirosos, mas está dizendo que o Filho de Deus, aquele que é salvo por Cristo, realmente anda na luz e mantém comunhão com os seus irmãos, e o sangue de Jesus o purifica de todo o pecado. Aquelas pessoas, inclusive, diziam que como o Espírito estava salvo por um conhecimento espiritual, elas não pecavam mais e tudo aquilo que acontecia com o corpo era irrelevante, não era pecado. Então João diz no verso 8, começando com a fórmula: se dissermos, como eles dizem, que não temos pecado nenhum, a nós mesmos nós nos enganamos e a verdade não está em nós. Pelo contrário, precisamos confessar os nossos pecados e Deus é fiel e justo para nos perdoar. Confessar significa concordar com Deus, falar ao mesmo tempo com Deus, a mesma linguagem. Deus está falando que você é pecador e você diz: eu sou pecador, sim senhor. E era exatamente isso que os hereges não estavam fazendo. Jesus veio ao mundo para convencer do pecado, da justiça e do juízo. Ele veio para mostrar que estávamos mortos. Nós falamos sobre isso no sermão de domingo. E aqueles homens hereges não estavam reconhecendo essa verdade, estavam dizendo que não tinham pecado. E João está dizendo: é preciso confessar, é preciso concordar com Deus, e então o sangue de Jesus vai purificar você do seu pecado. Por fim, no verso 10, vem uma terceira declaração daqueles hereges que João refuta. Se dissermos que não temos cometido pecado, nós vamos fazer Deus de mentiroso, e a sua palavra não estará em nós. Então você perceba aqui quanta coisa pode ser concluída neste primeiro capítulo tão denso e tão maravilhoso. Nós estamos vendo que é João, em Éfeso, dirigindo o seu ensinamento a pessoas que já o conhecem tão bem que ele nem mesmo se identifica, dirigindo-se a pessoas com quem ele tem grande intimidade a ponto de chamá-las de filhinhos, capítulo 2, verso 1, capítulo 2, verso 12, capítulo 2, verso 18, capítulo 3, verso 7, e assim vai. Ele vai chamando seus queridos de filhinhos, de amados, porque ele tem grande intimidade com a igreja, mas ele diz: queridos, tomem cuidado. Tem gente aí achando que Jesus Cristo não é o Filho de Deus. E eu preciso dizer a vocês que se vocês crerem no Filho de Deus, no seu nome, vocês podem ter a certeza de que têm a vida eterna. Não se deixem enredar por raciocínios enganadores. E saibam, nós temos pecado sim. Nós só podemos ter comunhão com Deus se andarmos na luz. E se nós dissermos qualquer coisa diferente disso, nós estaremos chamando Deus de mentiroso. Esta é a verdade que nos é apresentada aqui no capítulo 1. Consoladora. Por quê? Porque quando Cristo veio em carne e osso, ele se fez um de nós. Ele entende as nossas lutas e ele é poderoso para nos socorrer. Louvado seja Deus pela misericórdia dele demonstrada na encarnação de nosso Senhor Jesus Cristo. Além disso, esta é uma grande advertência para que nós não separemos aquilo que acontece no nosso corpo com o nosso espírito, com a nossa alma. Por quê? Porque nós vemos claramente que aquilo que fazemos por meio do nosso corpo tem sim claras implicações espirituais. Nós não podemos dividir a vida em duas partes como faziam aqueles hereges. Pelo contrário, precisamos entender que o nosso corpo agora é redimido, é consagrado a Cristo. E a nossa vida como um todo, corpo e alma, ela precisa ser vivida para a glória do Senhor Jesus. Essa é a lição deste primeiro capítulo tão denso e tão rico. E eu espero que ela abençoe a sua vida como abençoou a mim. E amanhã a gente se encontra para prosseguir na leitura desta carta, se Deus nos permitir. Vamos orar? Pai, nós te agradecemos pelo consolo e pela alegria que nos traz. Lembrar que o nosso Senhor Jesus é de carne e osso. O nosso Deus, o nosso Salvador, entende as nossas lutas. Entende, Senhor, as nossas fraquezas e limitações, porque Ele passou por elas. Obrigado por isso, porque Ele se fez um de nós para pagar o castigo que era nosso. Ajuda-nos agora, Pai, a entender que precisamos viver nesta vida uma vida de santidade, de pureza, de comunhão contigo, reconhecendo os nossos pecados e reconhecendo que, ao confessarmos as nossas fraquezas, limitações, erros e pecados, nós obteremos perdão no sangue de Cristo. Ajuda-nos então, ó Deus, a não separar a vida em duas partes, de tal modo que nos enganemos e não estejamos firmados na verdade. Assim nós te pedimos e tudo te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Boa leitura para você, irmão, minha irmã, e até amanhã, se Deus quiser.